E também na reunião do Comitê de Articulação Federativa, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, falou sobre o programa Mais Médicos. Hoje foi o último dia para que os profissionais com registro no Brasil e convocados na primeira etapa do programa assumissem os postos de trabalho. A gente conversa agora com o repórter Ricardo Carandina, que traz mais informações sobre esse assunto. Boa noite, Ricardo. Olá, Odilei, boa noite a todos. De acordo com o último balanço do Ministério da Saúde, 511 médicos se apresentaram até ontem nos municípios onde vão trabalhar. Os profissionais selecionados para esta primeira etapa e que não se apresentaram vão ser excluídos do programa e não vão poder voltar nos próximos 6 meses. Hoje, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, comentou as desistências do programa Mais Médicos na reunião do Comitê de Articulação Federativa, que reúne representantes dos ministérios e também de municípios. Agora nós tivemos 1.000 médicos brasileiros que começariam até o dia de hoje, até o dia 12 de setembro. Metade desistiu, ou porque queria ficar uma vez por semana só, duas vezes por semana, o outro ficou 3 dias e tirou férias para Chicago, né? O outro queria negociar um período. E os prefeitos, secretários foram muito firmes nisso, né? Dizia, ó, nós não aceitamos qualquer negociação sobre isso. Isso é muito importante para o programa, né? Para a seriedade do programa, e certamente isso vai se transformar num paradigma importante para a relação com os outros profissionais de saúde nos seus municípios. Os municípios onde isso aconteceu, nós vamos garantir a reposição, seja de médicos brasileiros ou médicos de outros países. Eu acho que vai ser importante, inclusive, para mostrar um exemplo em relação à implantação do programa. O ministro Alexandre Padilha disse ainda que amanhã 700 médicos estrangeiros que participam do programa terminam o treinamento, que inclui lições de língua portuguesa e aulas sobre o Sistema Único de Saúde. No fim de semana, eles chegam às capitais brasileiras e começam a trabalhar nas periferias das grandes cidades e no interior do país no próximo dia 23 de setembro.